Meu amigo Rodrigo Cauã tá lá, por enquanto, Amazonas 1, Portuguesa 0, Rafael Tavares fez o pênalti, lateral para o Caxias, tira a defesa, sobrou, gol! De lateral, a defesa tirou, a bola sobrou e Bustamante que pegou de primeira pro fundo do gol. Agradece a Deus, Bustamante, 1-0 Caxias. Você tá vendo o lance de novo no replay.